no vídeo de hoje eu vou falar sobre liberdade. Galera, rei, terráqueos, amores do meu cor e tudo bem com vocês? Eu espero que vocês estejam ótimos, felizes, radiantes. Eu fui pensar, né, no que eu ia falar no vídeo de hoje, escrever o roteiro, e aí me veio uma reflexão sobre liberdade. Aí eu tomei essa liberdade nesse vídeo. Bora, eu paro com as piadas ruins, ou não. Se você parar pra pensar, ao longo da nossa vida, tem vários momentos em que a gente busca muita liberdade e busca liberdade através de coisas, como, por exemplo, fazer uma viagem, fazer 18 anos, comprar um carro, sair dirigindo por aí. São várias coisas que geralmente o sentimento que está por trás delas ou o sentimento que se busca ao fazer essas coisas é liberdade. E aí eu tenho algumas coisas para colocar aqui. A primeira coisa que eu tenho para colocar aqui é que a liberdade, ela não é encontrada fora. Por mais que você busque coisas exteriores, por mais que você realmente compre um carro e saia dirigindo por aí, pegue uma estrada, pode te dar uma sensação de liberdade, mas não é o externo, não é o que você faz por fora que te dá liberdade. A liberdade, ela vem com uma série de escolhas internas. E aí vem a segunda coisa que eu quero dizer, que é, por mais paradoxal que possa parecer, a disciplina é uma ferramenta muito valiosa para a liberdade. Ai, Cat, não acho, não acredito nisso, não concordo, porque ficar disciplinada ali, fazendo as coisas nas regras certinhas, isso daí não é liberdade, você está preso no padrão. Eu convido você a olhar para uma outra perspectiva, que é, quando você tem liberdade suficiente para manter a disciplina, para escolher a disciplina e fazer isso com generosidade com você, porque disciplina não é a regra chata, coisa rígida, ser malvado com você, não é ruim, disciplina não é ruim. Muitas vezes ela é usada, ela é colocada como uma coisa, um peso. Mas você pode ter disciplina numa coisa que você gosta. Eu, por exemplo, quando fazia teatro, eu era uma pessoa super disciplinada com o teatro, porque era uma coisa que eu gostava. E quanto mais disciplina eu tinha, mais feliz eu ficava, melhor eram os meus resultados e eu ficava mais tipo, estou conseguindo fazer. Você pode utilizar a disciplina para uma coisa que você gosta e aí os resultados são muito melhores. Você pode tanto usar a disciplina para chegar à liberdade, quanto a liberdade para chegar à disciplina. Eu fico um pouco confusa onde começa um, onde termina o outro, porque não tem a ver com o externo, tem a ver com o interno, com as escolhas internas. É um sentimento interno que você exterioriza e não o contrário. E o terceiro ponto que eu queria colocar aqui é a relação entre liberdade e segurança. Eu nasci numa geração de muita liberdade. E para lidar com a liberdade, você precisa de um respaldo, você precisa de uma certa maturidade, senão é muito fácil você ficar perdido. Você tem, nossa, eu posso fazer isso, posso fazer aquilo, eu tenho um mundo de possibilidades e tenho muitas vezes pouco direcionamento e aí eu não sei o que eu faço, ai meu Deus. Acontece. Eu estou dizendo que liberdade é ruim? Não. E ao mesmo tempo é difícil de saber o quanto de liberdade é real, mas eu também não vou entrar muito no tema do que é real, do que não é real, porque isso ainda é um pouco confuso na minha cabeça. Talvez um dia isso se esclareça e eu faça um vídeo especial sobre o assunto. Enfim. Mas nós, seres humanos, vivemos num paradoxo entre necessidade de liberdade, necessidade de segurança. Tem uma hora que a liberdade é muito e você fala, ai meu Deus, um canto seguro, por favor, alguém me dá uma direção, um direcionamento, alguém me diz o que fazer, pelo amor de Deus, que eu não sei mais o que eu faço, não sei, tenho tanta escolha que eu não sei o que escolher. Minha sugestão é que você procure o equilíbrio. Um desafio conquistar o equilíbrio entre liberdade e segurança. Pode ser bem desafiador, mas eu acredito em você, eu confio em você que você consegue, eu confio em mim também que eu conseguirei um dia. São importantes para que a gente experiencie essa vida da melhor forma possível. Como eu disse, é um vídeo reflexão e para finalizar esse vídeo eu quero perguntar para você. Você aí, você tende mais a necessidade de liberdade ou de segurança? Varia da época, como que é? Deixa aí no comentário. E se você ainda não é inscrito nesse canal, já se inscreve clicando no botão vermelho abaixo desse vídeo e ativando o sininho para o YouTube te avisar quando eu postar vídeos novos. Um beijo!
e até o próximo vídeo.